aí, galera? Fulvio Oliveira aqui, mais um review da Tone Custom Effects. Hoje eu tô com o pedal Plextone. É um drive na onda dos famosos Blues Breakers, os amplificadores ovulados dos Classic Rocks. Com esse pedal você tem um clean mais encorpado, até um crunch britânico. Bom, a função do Bass Booster aqui é dar aquela famosa engordada no som. Os controles do pedal são ganho, volume e tone. Eu vou usar para fazer esse review o Fender Deluxe, a Tajima Black Edition e uma Gibson Les Paul Classic. Vamos nessa? Mais um super drive da Tone Custom Effects.